Estive longe demasiado tempo. Podes vê-la de manhã. Anda. Com o tempo irás esquecer-te. Tudo o que perdeste voltará a ser teu outra vez. Se é isto que é necessário para te manter ao serviço do Lord Ares, então será isto que terás. É apenas uma ilusão! Eu posso ser a tua realidade. A parte difícil passou, espartano. Tu cometeste o derradeiro sacrifício. Oferece-te completamente a nós e poderás viver numa ilusão extasiante. Nunca! Então terás de morrer! Significa isto? Tomaste uma péssima decisão, espartano. A bugiganga não nos derrotará, irmã! Estás a desafiar-me? Tu não passas de um mortal! Devias ter aceitado a nossa oferta, Kratos! Agora pagarás por esse erro! Eu sou a rainha das Irímias! Os irmãos te oferecerão misericórdia. Não há fuga possível.
era! Yeah!
Eu te conheço, Esparta, traidor de pactos. Não és digno do título de espartano. Eu perdi tudo por tua culpa. Elas não estavam lá por acaso, Kratos. Pensas que queres a verdade, mas a verdade só te trará dor. Que não te libertará desta loucura! Não teria tido força suficiente para escolher o teu caminho, espartano. Orcos. Talvez escolhesse o que as minhas mães ofereceram. Prefiro viver na realidade. Temo que possas vir a arrepender-te dessas palavras. Lord Ares mantém o teu juramento. Isto não pode ser. Antes de as matares, as minhas mães tornaram novamente o teu guardião do juramento. Para seres livre, terei de morrer às tuas mãos. Não estou a perceber. Se não me libertares, o meu pai mantém o poder que tem sobre ti. Mas pior, eu viverei numa tortura eterna. Já derramei sangue inocente suficiente. Não há outra forma, espartano. Destrói o pacto. Mata Ares. E terás a tua vingança. Nunca fui o guerreiro que o meu pai quis que eu fosse. Por favor, só te peço, dá-me uma morte honrada. Com a morte de Orcus, o pacto de sangue com Ares foi finalmente quebrado. E a dolorosa verdade voltou à mente de Kratos. A verdade sobre o assassino que cometeu. A chacina da mulher e da filha. O massacre forjado pela sua ambição sem limites. Emergiu perfeitamente claro. E tornou-se a visão que o assombraria todos os dias.
Agora, livre da loucura das Irinhas, mas ainda torturado pela verdade do passado, Kratos deixou o único lar que conheceu e partiu para desfazer tudo o que tinha feito.